Advent Health traz novidades para o Campuri Internacional de Desbravadores de 2024. A vida que Deus deseja para todos nós é uma de liberdade, realização e propósito. Como nosso Criador, seu desejo para toda a sua vida não é medido apenas em anos, mas também em significado. Não importa onde você nasceu ou suas circunstâncias de vida, Deus o convida a uma jornada para que você possa ouvir por si mesmo a promessa feita a Moisés quando Deus lhe disse: "Vá, eu estarei com você." O objetivo do Campuri: acredite na promessa é levantar uma geração de jovens para responder com fé ao amor de Deus, para inspirá-los a confiar que Deus guiará cada um de nós em direção a uma vida de promessa. Advent Health enfatiza que um estilo de vida gratificante combina bem-estar com um serviço significativo. Olá, desbravadores. Eu sou Dashan, do Clube de Desbravadores Forest Lake, na Flórida. Estou muito animado para participar do Campuri Acredite na Promessa, em Gillette. Mas antes de chegarmos a Wyoming, estou, na verdade, em uma das missões mais legais de todas. Fui convidado pelo nosso principal patrocinador do Campuri, Advent Health, para me embarcar em uma busca para descobrir o que significa viver uma vida de promessa. Cada noite no Campuri, você terá a chance de ver o palco principal. Então, não se atrase para o programa da noite. Mal posso esperar para compartilhar mais com você. Vejo você em Gillette. Eles estão animados para oferecer uma ótima experiência para os 60 mil desbravadores reunidos em Gillette. Para mais detalhes, assista ao próximo vídeo, onde Dashan compartilhará insights adicionais.